Dentro desta paz que nós estamos vivendo, nós nos sentimos capazes de vencer todas as dificuldades e continuar trabalhando, amando e servindo. Pedimos a Deus que continue nos amparando para que nós continuemos assim. E a doutrina espírita. Não tem um código para você ser espírita, um código para você estudar e ser espírita. Nós temos que estudar, é o Evangelho de Jesus. A doutrina espírita é o Cristo de volta, é tudo que Jesus ensinou para você seguir e dizer: Eu sou espírita, porque. Tenho feito tudo para domar as más tendências que vinham me prejudicando. E a doutrina espírita renova nas nossas almas todos os ensinamentos que Jesus vivenciou e deixou para as nossas almas, para os nossos espíritos milenares. Então, para você ser espírita, você precisa estudar o Evangelho de Jesus. E você vai entender que, à luz da doutrina espírita, você vai saber de onde você está vindo, por que você está aqui e para que está aqui. Mas, para você ser espírita, você precisa procurar vencer-se a si mesmo, domar então as tendências negativas que todos nós trazemos. Não só dessa existência, mas de outras, porque nós somos espíritos velhos, muito mal orientados que fomos, dominados pelos poderes do mundo, que envolveram também as religiões e os religiosos. Então, nós estamos hoje sofrendo esse passado faltoso, negativo, que maltratou o Cristo, maltratou a humanidade a é que nós fazemos parte. Tem apenas 150 anos que a mensagem de Jesus rompeu os túmulos, tirou de lá as vozes da espiritualidade para que nós entendêssemos que o Espírito é eterno. E nós, ainda primários na doutrina espírita, temos essas dificuldades que a nossa irmã nos passou. Muitas vezes colocamos palavras, usamos vocabulários que não são ensinados pela doutrina espírita. Então, estudar a doutrina espírita é estudar o evangelho de Jesus, a luz do espírito eterno. A doutrina espírita vem ensinar você por que e para que nós precisamos amar o nosso próximo. Porque você precisa ter pena de quem sofre e dar de comer a quem tem fome e vestir os nus? Porque nós somos reencarnacionistas. Então sabemos que estamos vindo de um passado distante e vamos continuar vivendo neste planeta ou em outro planeta, melhor ou pior, de acordo com a nossa conduta nesta existência. Aí está a necessidade do estudo do Evangelho de Jesus, a luz da doutrina espírita que explica a você o porquê do amor ao próximo e do perdão incondicional. A vida, mostrada pela doutrina espírita, não começa no berço e nem vai terminar no túmulo. A vida que a doutrina espírita nos mostra é o contato com o mundo dos espíritos. Como ouvimos, aqueles que não têm mais corpo físico conversam conosco que ainda temos corpo físico. Nós, espíritos, que ainda temos corpo físico. Vivendo na beleza desta oportunidade em que o espírito está sendo conhecido e respeitado. Então, estamos vivendo na era do espírito. Quando nós conversamos com os nossos irmãos, nós estamos também aprendendo porque a espiritualidade se utiliza do ser humano para ajudar outros seres humanos. Quando nós nos reunimos para dar de graça o que de graça Deus nos tem dado, à luz do Espírito Eterno, nós estamos cooperando com os Espíritos encarnados, que somos todos nós. E com os espíritos desencarnados, aqueles que já não têm mais o corpo físico, mas estão entre nós, aprendendo aquilo que eles não aprenderam quando estiveram no mundo terreno. Então, a doutrina espírita ensina essa convivência com os espíritos sem medo, e nós vamos perdendo o medo, vamos perdendo aquela ideia que maltrata a nossa gente, a ideia de culpa. Isso aconteceu e eu, eu acho que eu fui culpado. Eu penso que eu tenho culpa com a doença da minha mãe. Eu tenho culpa com o desencanto do meu irmão que caiu na droga, com o abandono que eu dei ao meu pai. E essa criatura acha que abandonou o pai. Então, no abandono que ela sente que deu ao pai, ela ficou desequilibrada. Ela ficou é, deprimida e foi a, aos especialistas, o caso profissionais da área e então informaram para ela: o seu pai não deu a você é, carinho, atenção. Ela tomou mais ódio do pai, já então que o pai era realmente culpado do seu desequilíbrio. Então, com uma conversa dentro da doutrina espírita, que é a mensagem de Jesus. O Espiritismo não inventou nada, ele só ampliou a nossa visão espiritual. Ele tirou a venda que nos impediu o contato com os Espíritos. A doutrina espírita é Jesus de volta, que ensinou você a viver emocionalmente com Jesus e com os seus ensinos. A pôr em prática as suas emoções, os seus talentos espirituais. Deus... Não ia mandar para a terra os seus filhos sem recursos divinos. Nós temos dentro de nós os recursos que Deus nos deu como herança do seu amor para vencermos os males terrenos, para vencermos as maldades do mundo, para vencermos desencantos da terra, continuarmos amando, trabalhando no bem e servindo ao crescimento do bem. Você tem aí dentro a proteção divina, a força divina para amparar a sua alma, as suas emoções, que justamente você está amparando o seu corpo físico. Porque você, pensando no bem, agindo no bem, você está destruindo o mal que está lhe roubando a alegria de viver. Você está vencendo a dificuldade que nós damos o nome de doença, doença do corpo. Mas ela começou no espírito. Quando a doença chegou no corpo, você já estava doente do espírito e não percebeu. Então, doutrina espírita é Jesus de volta levantando os caídos do caminho, devolvendo saúde, renovando a sua esperança, pacificando a sua alma. Razão por que os mentores nos convidam. A nós criarmos o nosso pequeno reino a começar dentro de nós mesmos, o reino do amor, o reino da paz, não é reino da paz porque você está numa vida maravilhosa, sem problema, cheio de dinheiro, cheio de conforto, não é isto. Essa paz que Jesus nos deu como herança do seu amor por nós, o mundo não destrói. Ela existe dentro de você, independendo do que esteja acontecendo em torno de nós. É essa paz que nós buscamos passar para o irmão que está sofrendo que nos procura e nos busca o coração. Só de uma criatura irmã nossa chegar junto de nós para pedirmos uma palavra, um esclarecimento, nossa alma se ajoelha para dizer adeus do amor e da gratidão. Que nós lhe devemos pela presença que ele encaminhou o nosso coração. Que o amparo de Deus, do Cristo, se faça para os no aquele nosso irmão, porque nós somos pequenos demais. Mas temos dentro de nós a herança divina, que não falha nunca. Vamos deixar que ela passe para o nosso próximo. Essa paz que Jesus deixou para todos nós. A minha paz vos dou. Não como o mundo lhe oferece, mas como meu pai me confiou. Que Jesus a todos nós abençoe com saúde, paz e alegria. Entendamos que não existe doenças, existe doente. Vamos educar cristamente, à luz do Espiritismo, os nossos espíritos para quê? Por motivos diversos, que nós estamos no mundo de provas e expiações, a doença se aproximar, encontre o nosso espírito equilibrado com Jesus, equilibrado com as forças do bem, amparado pelas vibrações de amor dos amigos espirituais que não nos abandonam. Que Jesus a todos nós proteja.